Boa tarde, gente. Começando mais um vídeo de hoje. E no vídeo de hoje, minha gente, eu vou mostrar a vocês que hoje é dia de São José. E no dia de hoje a gente faz fogueira, né? A gente na realidade faz na véspera, mas como a gente fez na véspera, aí a gente faz no dia, né? Fogueirinha pequena mesmo, mas é só para não passar em branco. E agora eu vou mostrar aqui a vocês. Ali, minha gente, a fogueira. É pequenininha mesmo, só para não passar em branco. Aí tá aqui, minha gente, olha. Aqui já é final de tarde, como vocês estão vendo aí no vídeo. Aí daqui a pouco a gente acende. Quando tiver aceso aqui eu volto pra mostrar a vocês. Pronto, minha gente. E agora a gente vai acender a fogueira. A fogueira é pequenininha mesmo, mas só para não passar em branco. São João a gente faz uma fogueira maior. Ainda bem que a lenha tá seca, viu? Tem sapo com força hoje. Cansei. Eu achei ruim de ler. Falou, tá demais. Vou pegar um cabelo pra me sentar aqui, que tá demais. A pessoa com calor ficar em cima da fogueira. Ah, eu prefiro um pouquinho de óleo queimado na pontinha do pau. Um pinho de gasolina. Uhum. Precisa disso não, menino, que a lenha tá seca. Igual tivesse uma olhada, dizia nada. Acho que não. Ninguém fechou. Cadê os fogos pra soltar? Já vai. Tem que soltar fogo hoje. Mas nem compensa. Hum? Mas nem compensa. Mas não sobrou aí do ano passado? E do ano passado já serve. Quando for no São João, aí pra mais. Os povos por aí já tá soltando. Pronto, minha gente, agora vai soltar uns fogozinhos. Isso ainda foi fogo do ano passado. Ninguém soltou tudo. Aí ainda ficou.
Maria. Não, açaí não. Eu disse? Catu. Ah, tá. Ué, aí agora... Ui! Mas... Meu Jesus, você já tem medo de fogo, eu não sabia, viu? Mas você tá gravando mais sem comigo. E o que é que tem em mim? Tu não bota a mão, Tete. Vai pegar aqui. Olha, vai ganhar Tete, viu? Tete. Ah, eu pensava que... Só tem esses, é? Ah, acabou. Eu não. Eu pensava que devia botar o som de talvez pela meta, que era botar. Vamos mais tarde, quando a fogueira fizer. Eu achava que ele ia soltar mais tarde quando ele tivesse mais pegada. Não, mas ela demora aí. Quando ela pega, ela demora. Isso aí não vai vingar, não. Foi. Eu achava que tinha mais aqueles azul. Não tinha um azul da caixa? Bota a mão lá. Aí. Che. Esse rendeu. Acabou-se. Bota por debaixo. Bota o outro. Cadê os peitos de real? Tem que ver. Tem esse também, é? Outra de Dona Antânia. Olha, minha gente, a fogueira já tá pegada. Daqui a pouco você acaba, que foi pequenininha. Aí ele vai soltar uns fogozinhos. Pelo menos pra não passar em branco. Cuidado. Acabou. Pronto, minha gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.